Como é que é o nome daquela música lá que uma vez tu botou num vídeo pro cigano? Aquela que é assim, ó. Os seguidores querem audiência, querem audiência. Pode vir, tá de boa. Hoje ela não vem, disse um amigo meu, pra me tranquilizar. Cê tá precisando sair, precisando esquecer. Hoje eu piscina e churrasco, só traz o que cê for beber. Chegando lá, algum filho da mãe já me chamou ela pra ir, mas ela foi com o